Olá pessoal, já voltei aqui no canal para gente fazer arte e hoje eu tô trazendo uma ideia aqui bem legal para vocês. Vamos lá, já vamos começar. Eu vou fazer o chaveiro aqui com vocês, plastificado totalmente caseiro. Aí eu vou utilizar um pedacinho de papel que nem eu mostrei aqui naqueles adesivos do avental, né? Que eu mostrei para vocês, olha só que isso aqui é maior, tá? O do, do, do adesivo era dobrado aqui, olha, dava mais uma dobra. Esse aqui vai ficar maior, que é para fazer o chaveiro, acho que tá um tamanho ideal. Aí, eu já fiz aqui, olha, quero mostrar para vocês. Já fiz alguns desenhos aqui. Eu simplesmente pego na internet os desenhos que eu acho bem legal. Eu trouxe esses aqui para vocês terem uma ideia, tá? Aí, você vai fazer aí, conforme o desenho que você quiser. Você pode fazer. É, desenhos já impressos, tá você aqui eu copiei eu apenas eu fui lá no, no notebook e copiei lá do Google mas se para poder pintar mas se você não quiser fazer isso você pode simplesmente escolher lá a imagem que você quer e imprimir tá já imprime assim nesse tamanho né que eu acho que é o ideal para chaveiro e pronto tá você não precisa ter esse trabalho mas como eu amo fazer tudo gente então, eu fiz o desenho. Aí eu vou pintar um aqui para vocês ver, porque como eu, eu gosto de fazer essa parte, porque ele fica bem artesanal, então é a hora da pintura. Para pintar eu vou utilizar tinta, mas aí se quiser pode pintar com lápis de cor, do jeito que você quiser, porque isso aqui é papel, né? Então, você pinta aí do jeito que bem entender. Eu vou fazer a pintura. Quero que você me acompanhe aí. Vou utilizar a tinta PVA, mas qualquer tinta serve, tá? Até a tinta de tecido, porque, porque isso aqui é papel, então, pega muito bem no papel. Então, vamos lá. Com o pincel fininho, aquele pincel filete, né? Line. E com a tinta um pouco diluída, não pode ser muito diluída, senão mancha o papel também, tá? Eu vou fazer todo o contorno, é né? a primeira coisa que eu faço aqui. Ai, peraí, deixa eu colocar meu óculos, senão... Não enxergo porque é bem pequeno. Então, olha, vem bem devagar, com calma. Eu estou fazendo com tinta e pincel. Se você tiver aquela caneta permanente, sabe? De ponta fina, você utiliza. Aí eu vou virando aqui, conforme a posição aqui que fica melhor para mim. Fica bem diferente quando a gente imprime uma peça já colorida. E assim também a gente consegue colocar na cor que a gente quer. Então, olha, só vou fazer todo o contorno e volto. Olha só, gente, eu fiz o contorno e preenchi por dentro, tá? Com o próprio preto, desse jeito aqui. Então, agora eu vou pintar o coração. Aí eu já adiantei, né? E pintei também esses outros aqui que eu vou mostrar eles prontinho também para vocês ver. Então você tá vendo como que fica bem legal, dá para escolher desenhos assim bem bonitinhos, bem legais para poder fazer os chaveiros. Inclusive, se você não quiser fazer chaveiro, você pode fazer compridinho para fazer marcador de página também, que é bem legal. Então agora vamos pintar isso aqui. Eu vou pintar de vermelho. Eu sempre contorno primeiro porque isso aqui me ajuda. Na hora de eu limitar aqui a pintura, sabe? Então fica bem mais fácil. Então eu só venho aqui preenchendo, sempre com um pincel pequeno, né? É, o papel é bom porque seca rapidinho a tinta no papel. Aí com ele fresco assim, ainda, eu vou dar, fazer uma claridade, tipo eu fiz igual eu fiz aqui, olha. Bem na parte de cima aqui do coração, olha. Eu fiz uma iluminação, tá? Essas coisas muita, fazem muita diferença na pintura. É tipo aqui o cachorrinho. Clareei, olha, iluminei as orelhas, a orelha, e aqui em cima também, olha. No quadril aqui do cachorro, eu iluminei também. Deixei o coraçãozinho aqui, o traseirinho dele também, iluminado, bem no meio. Olha só, o sombreado e a iluminação. Tá, gente? Isso é importante. Aí eu vou pegar um pouquinho da tinta clara, no caso que eu tô pegando a marfim mesmo, pode ser. Fiz uma sujeirinha aqui, gente, olha. Sujeirinha mesmo no pincel, na ponta do pincel. Aí eu vou colocar aqui em cima, olha. Eu espalho aqui e vou dando umas puxadinhas. É algo bem sutil mesmo, tá? Deixa eu dar aqui um zoom aqui pra você ver melhor. Porque eu não quero que seja uma coisa assim forte, tá? Ó, faço isso aqui. E dou uma puxadinha para poder misturar aqui com a tinta vermelha. Isso aqui, gente, ó. Só isso. É algo muito simples, mas a diferença é bastante. Aí agora eu vou fazer os bigodinhos do gatinho, né? Com o pincel fininho, que foi o mesmo que eu fiz o contorno. Olha como que fica bem legal, porque fica fazendo menção ao gatinho. Vou fazer uns pontinhos aqui, ó. Agora gente que já está seco, eu vou recortar. Eu, alguns eu recorto, outros eu deixo retinho, sabe? Retangular. Esse aqui, por exemplo, olha, da mãozinha eu recortei desse jeito aqui. Então isso vai ao gosto, né? Este aqui, olha, é, eu vou deixar ele retinho, só que eu vou diminuir aqui, ó. Vou diminuir as laterais um pouco. Agora pessoal, eu vou colocar o papel cartão vou colar, colar a figura no papel cartão igual eu fiz com esse aqui, ó. Esse aqui já está pronto, olha. Deixei assim. E aqui atrás, olha, eu coloquei a minha tag. Por quê, gente? Essa minha esses meus chaveiros são para poder fazer mesmo a mesma propaganda da minha loja, das minhas coisas, das minhas redes sociais, né? dos meus produtos. Então, eu resolvi colocar aqui. Mas se você se você fizer aí para lembrancinha, tipo essas coisas assim, para vender mesmo, você tem que você pode colocar a mesma figura que você colocou aqui, você pode colocar aqui atrás, né, para ficar igual. Ou então você pode colocar uma outra figura, alguma coisa, um dizer alguma coisa, tá? Aqui a minha ideia é mesmo colocar a minha tag do outro lado. Então ficou assim, gente. Então, eu vou fazer aqui com esse aqui para você ver é eu tô utilizando é reaproveitamento é uma caixa que eu tinha aqui olha de na cor preta eu gosto dessa cor mas você pode fazer na cor que você quiser vai que você tem uma caixa aí durinha aí que seja de uma outra cor faz gente aproveita agora se você não tem você pode comprar na papelaria que é bem baratinho o papel cartão que existem de várias cores tá ele é durinho e dá para você fazer esse trabalhinho que fica bem bonito, bem legal. Então, aqui, pra colar aqui, eu vou utilizar a cola bastão, que ela é muito prática. Aí, passa a cola, não deixa ficar nenhum lugar aqui sem cola, sabe? Que é pra o papel ficar bem coladinho na peça. Aí, eu vou posicionar aqui. Bem encostadinha aqui, porque eu quero aproveitar o máximo esse papel cartão. Então, vou deixar aqui. Aí, com um pedacinho de pano, eu vou alisar isso aqui, que é para tirar toda a bolha. Aí, eu já vou recortar aqui o excesso. Como eu vou deixar uma margem pequena aqui, vou recortar aqui, depois eu vou acertando. Ó. Aí, eu já vou pegar a minha tag, igual eu fiz com esse aqui, e vou colar aqui também. Agora para ter colocado um pouquinho mais pra cá, porque eu tenho que cortar aqui, mas vamos lá. Deixa eu vir por aqui. Vou recortar aqui bem fininho. Eu estou recortando no olhômetro mesmo. Não estou seguindo nenhum gabarito, mas você pode seguir, né? Colocar uma régua e recortar com estilete direitinho, tá? Que eu vou deixar bem fino. Aí eu vou arredondar também, que nem eu fiz com esse aqui que eu arredondei. Vou fazer a mesma coisa aqui. Deixa eu colocar na palma da minha mão para ficar melhor. Olha que bonitinho que fica. E olha lá de cá. Aí eu vou fazer isso com os outros e volto pra gente continuar. Prontinho, gente, olha, já fiz com todos. Olha aqui que bonitinho. E atrás, claro, coloquei até, que Olha aqui como que esses já ficaram mais centralizados. Por quê? Primeiro eu recortei todinho no tamanho certinho e depois eu, eu centralizei, tá? Faça isso para não acontecer o que aconteceu com esse aqui, que ficou torto aqui, ó. Ficou pra, pra um lado só tá então sempre acerta as primeiras pontas arredonda faz o que você tem que fazer depois tiver tudo prontinho coladinho aí você vem com a tag e coloca se você fizer assim com tag colocar a tag que nem eu tá então ficaram todos aqui prontinhos agora vamos para o próximo passo gente que vai ser plastificar isso aqui para plastificar eu vou utilizar aquele papel contact sabe contact é marca Existem várias marcas aí no mercado, que é esse papel aqui, olha, adesivo. Já usei ele bastante aqui. Deixa eu tirar esse pedaço aqui. Aí, eu vou utilizar ele. Para isso, eu vou recortar quadrados do. Dois quadrados para cada chaveirinho, tá? Que vai ser um para o lado da frente e outro para o lado de trás. Prontinho, minha gente. Olha, já recortei dois pedaços para cada um. Então, vamos aplicar. Vou pegar aqui o primeiro. Muito fácil, gente, de aplicar isso aqui. Vamos lá. Deixa eu dar um corte aqui para eu conseguir tirar o papel, senão eu não consigo. Só passar aqui, ó, a tesoura, a ponta da tesoura, olha, que já vai abrindo. Aí eu posiciono aqui em cima do cartão, deixando ultrapassar, né, claro, para todos os lados. Aí eu vou pegar um paninho, né? Um paninho, pode ser a, a própria régua, o cabo da tesoura, o cabo não, a, essa parte aqui da tesoura, ó. E vai fazendo assim, ó. Tanto faz, é para poder tirar todo o excesso de bolha. Aí eu venho aos poucos abrindo, olha. Esticando, ó. tá, olha, não tem bolha nenhuma aqui, ó. Aí eu vou virar ao contrário. E vou pegar o outro pedaço e vou colocar agora no lado de cá. E vou fazendo a mesma coisa, olha, eu vou puxando o papel e já passando o tecido. Pronto, tá os dois lados coladinho, olha, sem bolha nenhuma. Aí, é lógico que aqui o papel, o, o papel contact, não ficou no tamanho certo, os dois. Então, aqui, ó, tá, tá uma colinha aqui. Então, eu vou recortar para os dois ficarem as pontas juntinhas. Pronto, gente, olha, já fiz com todos, a mesma coisa que eu fiz com esse, olha. Coloquei o adesivo e recortei as rebarbas, tá? Para não ficar ponta de adesivo com cola aparecendo. Olha como que ficaram. Aí agora, gente, é o momento da mágica. Vamos fazer a mágica? <laughs> Vamos fazer a mágica acontecer. Para isso eu vou utilizar isso aqui, gente, olha, uma prancha para plastificar. Esta minha prancha é uma mini prancha, tá? Então ela não é muito quente. Eu não te aconselho a utilizar uma prancha se a sua for muito forte, hum, bem alta a temperatura, não utiliza. Só se ela tiver aquele controle que que algumas têm para poder controlar a temperatura, tá? Porque não pode ser muito forte, porque se ficar quente demais, deforma, tá? Essa aqui, gente, ela é ideal, ela é ótima para isso. Então vamos lá. Eu vou pegar um aqui, eu vou pegar esse aqui, ó. E vou pegar um pedaço de papel de seda. Pode ser um papel de sulfite também. Que dá certo, tá? Mas esse aqui é ótimo porque ele é mais fininho. Nunca coloque a prancha direto no adesivo. Sem o papel, tá? Então eu vou fazendo assim, ó. Só vou fazendo desse jeito aqui, pegando toda a lateral. Porque na máquina de laminação, sabe, ela vai fazendo assim, ó, né? Até sair. Mas, você vai fazendo desse jeito aqui que dá super certo. Cuidado com pra não queimar a mão, porque fica bem quente aqui, por causa desse papel de seda também. Mas é bem legal. Pegando bem nas pontas, nos cantinhos, nem né? arredondado é importante. Gente, ficou super colado. Eu não tenho como mostrar aqui no vídeo para vocês, mas está super colado, está perfeitinho. Aí eu vou deixar secar um pouco para poder recortar. Pronto, gente. Já laminei todos. Agora eu vou recortar a volta toda, tirando o excesso. É, mas não posso encostar aqui na parte do, do, do cartão. Aí eu vou pegar o furador e vou furar isso aqui, porque isso aqui é um chaveiro, né? Então eu preciso fazer o furo do chaveiro. Aqui, gente, eu vou furar bem aqui assim, olha. Aqui. Pronto. Aí, gente, fica prontinho o buraquinho aqui, olha. Eu coloquei bem aqui para não pegar aqui em cima, para poder pendurar. Aí, só para garantir, porque eu acabei de recortar, não custa nada, né, gente? Então eu vou dar mais uma passadinha aqui, super rápida. Olha como que fica bem bonito. Ah, muito legal. Não fica enrugado, nada disso, fica coladinho. Então ficou pronto, gente. Olha, ficou um mais fofinho que o outro. O desenho diz muito, sabe? Então <laughs> fica bem legal. Você pode fazer, como eu falei, eu pintei, né? Mas se você quiser, você pode fazer uma estampa aí. Às vezes você tem um papel de presente em casa que tem uma estampa bem bonita. Então faça os chaveirinhos, aproveite e fica bem legal, tá gente? Aproveite essa ideia. Bom gente, se esse meu vídeo foi útil aí para você, então não esqueça de clicar em gostei, não se esqueça de compartilhar o vídeo para nos seus grupos, sabe, do WhatsApp, nas suas redes sociais, para que esse vídeo alcance muitas pessoas para poder Pra quem aí desejar fazer esse tipo assim de chaveiro, olha, bem caseiro, e, e consiga, né? Fazer, porque esse, esse chaveiro, gente, dá para fazer para vender, gente. Claro, você pode fazer com o tema da festa da pessoa. Vamos supor que é uma festa de criança e tem o um tema do Homem-Aranha, por exemplo. Você faz aqui os chaveiros do Homem-Aranha, sabe? Se for os festa de menina, a mesma coisa. E até debutante. E qualquer outra coisa, gente. Qualquer outro evento é uma ideia aí para você fazer e oferecer aí o seu trabalhinho. Então, vou ficar por aqui. Muito obrigada, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau.